é pra fazer? Eu vou fazer um funk pra você, então. Vai Obrigada. Começar com uma homenagem a você, então. Opa! Ouvindo o Kevinho ali, vendo Nossa. Aquela coisa toda, eu pensei num versinho que é... Olha a explosão, estúdio Rico Maria Beltrão, estúdio Rico Maria Beltrão, estúdio Rico Maria Beltrão, mas agora eu vou contar, terror do Rio de Janeiro, você sabe o que que é? É a minhoca do Trigueira. Aqui, não confundam. O terror do Rio de Janeiro é minhoca do Trigueira e vocês tiram. Minhoca do Trigueira tá aqui.